Olá pessoal, estamos aqui na terceira e para mim a última corrida do Campeonato Nacional de Supercross. Está bom tempo, a pista está boa. Olá, sou Salvador Gomes, quero estar aqui para ir ao pódio. A próxima vez que eles passarem, vão dar na luz. Mas desligou-se o quê? No arranque ou ao meio da prova? Não, a meio da prova eu comecei a acelerar e ela começou a falhar até desligar. Mesmo assim, tu paraste o barco, estavas fortíssimo. Olha Daniel, olha cá. O Fábio Costa, se calhar se fosse mais uma vez. Olha ali com o Mário, para estar ali os nossos amigos. Vi, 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 Fábio. Olha. Sim. Olha, está a ver? Olha, é os meninos que querem falar contigo, da tua moto, anda lá.